te enxergar. Seus olhos são maiores. Olá, estrelinha! Agora vamos conversar com a Cris Mendes. Ela vai falar um pouquinho da vida dela. E quem é ela? Oi, eu sou Cris Mendes, do Comitê de Inclusão da Pessoa com Deficiência do Grupo Mulheres do Brasil, aqui em Campinas. E a gente está promovendo esse evento aqui, Movimento Inclusão em Ação. A gente conta com a presença de vocês para incluir todo mundo, Campinas inteira. Muito obrigada! Obrigada a vocês! Todo mundo tem que ser especial, em oportunidades, em direitos, coisa e tal. Seja branco, preto, verde, azul ou lilás, e daí? Que diferença faz? Já pensou? Tudo sempre igual, ser mais o mesmo o tempo todo não é tão legal. Já pensou? Tudo sempre igual. É normal. Pá, pá, pá. Ser diferente é normal. Pá, pá, pá. Ser diferente é normal. Pá, pá, pá. Todo mundo tem seu jeito singular de crescer, aparecer e se manifestar. Se o peso na balança é de uns quilinhos a mais, e daí? Que diferença faz? Todo mundo tem especial, em seu sorriso, sua fé e no seu visual. Se curte tatuagens ou pinturas naturais, e daí? Que diferença faz? Já pensou? Tudo sempre igual, ser mais o mesmo o tempo todo não é tão legal. Já pensou? Tudo sempre igual. Tá na hora de ir em frente. Ser diferente é normal. É normal. Pá, pá, pá. Ser diferente é normal. Pá, pá, pá. Ser diferente é normal. Faz. Já pensou? Tudo sempre igual.